essa ficou boa, hein? Gostou dessa não? Bacana. Novidade agora, desconto em peças e serviços. Conta aí, Rafa. 50% de desconto nas peças dos componentes hidráulicos, exclusivo para serviços aqui na oficina da PESA. Uau, hein? Essa eu gostei, hein? Leva um boné também ou não? Leva um boné. Leva? Leva. Leva esse boné. Não, esse é o meu. Bora. Vai mandar mais boné lá.